Vamos então apresentar aqui esta maravilhosa banda, com esta vocalista fabulosa e com os respectivos tocadores que a acompanham nesta banda. Vamos então apresentar na voz. Nelly. Nelly, por favor. Na guitarra, verdade? Jorge Almeida. Jorge Almeida, por favor. O grande, grande baterista Fred e Rony, também aqui no baixo. Portanto, e a banda chama-se? Ah, desculpa, perdão, homem. E? Ezequiel, claro, obviamente. E a banda chama-se? Nada de Brincadeira. Nada de Brincadeira, ok? No bye, gente. Coração.
Seeking tempo fly. To look out, to look out, to look out. I am seeking tempo fly.